Acho que Odin trouxe as melhores pistas sobre Jotunheim pra cá.
medo, Odin. Não dá pra confundir o mau gosto dele. Olha só isso. O painel que faltava sobre Tyr. Odin deve ter roubado. Por quê? Ele sempre tem motivos. Eu posso olhar? Ora, mas que surpresa! Por quê? O que significa? Não faço ideia. Não é uma surpresa? Cabeça. Bom, esse é o Tyr. Viajando de algum jeito. Pode ser magia. Mas o que os gigantes têm a ver com isso para fazer um santuário? Acho que não está muito claro. O que são aquelas runas nos cantos? Não são runas. Símbolos de outras terras. Significam... guerra. Sim. Como... este aqui eu conheço bem. Ah. Os olhos. Eles são joias. Como os seus. Deve ser a dádiva da visão concedida pelos gigantes. Me leve mais perto. Interessante. Muito interessante. O que é isso? São projetos ocultados por Tyr para que só ele tivesse acesso. E os poucos em que os gigantes confiavam. Bem debaixo do nariz de Odin. Eu prometi levar vocês a Jotunheim. Como assim, cabeça? Disse que não tínhamos opções. Não entende, cara. Odin nunca desistiu e a gente também não deveria. Ele sabia que tinha uma pista aqui, mas nós que encontramos. Esse projeto é para a chave de alguma câmara que Tyr escondeu. Não sei onde vamos parar ou o que tem lá, mas é um caminho. Como faremos a chave? É melhor pedir para um anão. Aquele símbolo na porta do templo é um monte de runas juntas. Paz, unidade, esperança e outras coisas. Projetado por Tyr, ele mesmo fez essa porta. Garoto, antes, o que você viu? Eu não vi nada. Você não me viu com alguém? Um velho? Que velho? Podemos ir? Sim. Pois bem. Certo, vamos voltar a Midgard e ver como fazer a chave. Cadê aquele anão? Agora, cabeça, por que não contou que Baldur é filho de Freya? É mesmo? Fico chocado toda vez que ouço. E ainda assim eu obviamente sei. Mas quando penso em Baldur e Freya, eu... Mimir? Sim, rapaz. Freya. Tu é, cara? Cabeça, vale o ponto fraco de Baldur. Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Espera, o que está acontecendo?
Ele foi enfeitiçado para não falar o que sabe. Eu fui? Eu fui, é isso mesmo. Quanto tempo será que isso faz? Desde que ela ficou com a minha cabeça ou na época que eu descobri a fraqueza do Baldur? Mimir! Sim, rapaz? Você disse que descobriu a defesa de Baldur. Pode fazer isso. É uma arma. Armadura ou algum instrumento de guerra, já que sou o mestre disso. Não? Então esquece. Mesmo que eu quisesse fazer esse treco inútil, eu ia estragar minhas ferramentas com uma coisa tão delicada e feminina. É só revestir. Uma soldagem com resíduo mineral, camadas finas, trocar o revestimento. Beleza, espertão. E onde é que eu vou achar um bom pedaço de resíduo mineral? Na última vez que vi, minhas partes ainda enrijeciam. Ah, mentira. Isso é... Como você... Precisei sujar as mãos. Bom, não fica aí parado. Vamos nessa. Quê? Você? Aceita trabalhar em uma coisa que não seja arma? Ah, bom, por que não? O quê? Eu posso crescer também. Ei, cuidado com o cabo. Deixa o pulso solto. Deixa o seu pulso solto. Preciso de mais calor. É pra já. Você vai fortalecer mais esse aço? Não precisa. Banhei 3 vezes em óleo de Drogher, tá vendo? Ah, que criativo. Higiênico. Olha só que espertinho. Nunca é tarde pra um novo truque, né? Não mesmo. Aqui está. Ah, não esquece isso. Para de sorrir. É bem perturbador. É legal ver vocês juntos. Mas a runa na sua marca ficou diferente. Ah, é o preço por reforjar o que quebrou. Eu sabia. Vocês dois se amam. Ah, corta essa, mocinha. Assim você me deixa meloso. A nova é mais legal. Não acham? Temos trabalho a fazer. Ei, olha quem tá de volta. Não falei que ele ia ficar bem?